Olá, irmãos, tudo bem com vocês? A graça e a paz do nosso Senhor Jesus. Irmãos, esse é o segundo vídeo que eu estou gravando hoje. E no primeiro vídeo eu falei sobre os quatro pontos, os quatro principais pontos de doutrinas de homens e de demônios que a carta de Gálatas ajuda a combater. Falei sobre a importância de você estar estudando essa carta junto com Romanos e as demais cartas. Junto com o livro da lei, né? Preciso conhecer o livro da lei e os profetas para entender o que o apóstolo Paulo está falando de fato em Gálatas. Até essa questão da luta da carne contra o espírito e dos frutos do espírito que o apóstolo Paulo fala em Gálatas e que a gente repete, o apóstolo Paulo está tirando isso das festas. Frutos do Espírito Santo somos nós. Mas ele fala que são obras. Mas as nossas obras representam o que nós somos. Nós vamos ser julgados por nossas obras. Os frutos do Espírito Santo são primícias para Deus. Ele está tirando essa linguagem das festas. Então, quanto mais livro da lei você conhece, festas, casa de Israel, melhor você entende essa carta. E aí eu dei alguns exemplos no primeiro vídeo, mostrando, falando de doutrinas de homens malignas e até doutrinas de demônios que essa carta ajuda a combater. No primeiro vídeo eu falei uma, que é sobre os falsos profetas que pregam a semente literal da serpente, a guerra da descendência de maneira literal, como se nossa luta fosse contra carne e sangue. Eu falei isso no primeiro vídeo. Nesse vídeo aqui eu vou falar sobre como essa carta ajuda a varrer o pré-tribulacionismo da sua vida, da vida da igreja. Porque isso também é doutrina de homem e tem tendência maligna nessa doutrina. Se você parar para prestar atenção, isso tem tendência maligna. Ou seja, o diabo está muito interessado em que isso seja propagado. E quem prega isso não está sabendo o que está fazendo. Bom, você tem que assistir os meus vídeos passados para entender essa minha linguagem, né? Não estou falando que um pastor como Lamartine Pozzella, que é homem de Deus, ou como outros pastores que são homens de Deus, estão pregando isso, então são filhos do diabo. Não estou dizendo isso. Eu estou falando que o dano dessa mensagem vai trazer preço de sangue. E aí Deus pode sim cobrar de tais homens. Tudo vai depender de um julgamento, tudo vai depender de um contexto, tá? E quando Deus levanta homens que pregam o pós-tribulacionismo, e são homens que vivem uma vida santa diante do Senhor, aprovada pelo Senhor, eles, ainda que sendo acusados pelos pré-tribulacionistas, eles estão diminuindo a culpa dos pastores pré-tribulacionistas. Para você entender isso, você precisa assistir um vídeo que eu gravei sobre Ezequiel, sobre a trombeta e o atalaia. Precisa assistir esse vídeo, eu vou deixar ele para você no comentário fixo. Vamos se dizer assim, vamos pegar um pastor pré-tribulacionista e um pastor pós-tribulacionista. Os dois vivem uma vida dignas da ressurreição, são filhos da ressurreição. Só que um está pregando o arrebatamento secreto e está perto da vinda do Senhor. O outro está pregando corretamente essa parte, preparando a igreja para a grande tribulação. O que prega o arrebatamento secreto vai sofrer danos na sua obra, tanto esforço para ser queimado no fogo. E se ele prejudicar alguma vida, se alguma ovelha ficar fraca por causa dessa mensagem, Deus vai cobrar desse homem. Mas se Deus levantar homens como pastores pós-tribulacionistas, que uma vida digna do Senhor, né, aprovada, e essa mensagem conseguir reverter a situação na mente das pessoas, esses homens estão sendo usados para diminuir a culpa dos pastores pré-tribulacionistas. Eles não reconhecem isso e são ingratos por isso. Então eu preciso meditar muito nisso. Esse papo furado de que eu creio no pré, mas se for pós eu estou preparado, eu espero pré, mas se for pós também eu estou preparado, é papo furado. Isso é papo furado. Eu sei que existem muitas pessoas que pregam o pós-tribulacionismo e quando vier a hora da aprovação, não vão suportar. Eu sei, mas isso não é uma regra para o geral. Porque quem mais se prepara, menos se atrapalha. Você ganha uma guerra, às vezes, não com a própria luta, mas com a informação. Isso é óbvio. Mas também é lógico, é natural, que pessoas que ouviram a vida inteira que passarão pela grande tribulação e que pregaram isso, podem não suportar. São duas realidades verdadeiras. Só que o fato maior
é que se você foi avisado, preparado, você está mais forte para suportar. Então esse papo de que sou pré, mas se for pós eu me torno pós, isso é papo furado. Tem pessoas que pensam que nem dano na sua vida vai ter no tribunal de Cristo na hora de receber o galardão. Claro que vai ter dano. Passou a vida toda pregando um negócio desse, fundamentando essa mentira, e acha que no tribunal de Cristo não vai ter dano nenhum. Imagine se o apóstolo Paulo, lá no tempo dele, passasse a vida dele pregando o arrebatamento secreto, como alguns dizem que ele pregava. Aí vem a espada em Jerusalém, vem as perseguições dos imperadores, e aí, cadê a promessa do apóstolo Paulo do arrebatamento? Pregou que ninguém ia sofrer. Imagine, Paulo pregando que vai ser arrebatado antes da grande tribulação, embora ele nunca tenha falado isso, prometendo livramento. Alguns anos depois, os filhos dessas pessoas pregados na cruz e queimados até o fim, cristão. Outros sendo jogados nas covas dos leões. E aí? Será que o apóstolo Paulo não ia ter culpa de sangue? Lógico que ia, mas ele fala em Atos 20 que ele está livre da culpa do sangue de todos, porque ele, como um atalaia, tocou a trombeta. E o apóstolo Paulo, tocando as trombetas, anunciou o arrebatamento da igreja numa última trombeta. Tem que ter trombetas tocando antes, para uma última tocar. Agora, pergunta isso para um pré-tribulacionista, para você ver o que ele vai inventar nesse negócio. Vai inventar um monte de firula. Não vai conseguir nunca entender as festas do Senhor. E se for procurar isso nas festas, vai arrumar um jeito de torcer, ao ponto de dizer que Jesus vem na festa das trombetas. Não entender o dia da expiação de maneira alguma. Sabe por que eu falei festa das trombetas e dia da expiação, né? Porque o Senhor Jesus sai dos céus só no último dia, quando ele tiver para vir. E o Senhor Jesus saindo do céu é igualzinho o sumo sacerdote saindo do templo, finalizando a expiação, para depois levar o povo para a festa dos tabernáculos, que seria milênio, né? Como diz o profeta Zacarias. E aí, irmãos, essa carta é incrível, que ela nos ajuda, Gálatas, ela nos ajuda a combater isso. E ao mesmo tempo, o Espírito Santo prova os nossos corações, porque ele vê, ele percebe como as pessoas estão estudando a palavra, como algumas nem sequer estudam e como outras estão estudando, assim, de maneira desprezada, sabe? Às vezes a gente medita tanto querendo resolver questões de filmes, seriados, coisas do mundo, sabe? Que a gente fica em dúvida e quer resolver e bota a mente e o coração nisso. E quando é com a palavra de Deus, a gente basicamente lê, deixa passar, isso quando lê, porque prefere ficar ouvindo mensagens já prontas, entendeu? E isso daí, o Espírito Santo está vendo tudo isso. Vamos agora para o texto, para vocês entenderem o que eu estou falando. Gálatas 4, a partir do verso 21, e vamos até o 31. Dizei-me vós, os que quereis estar sob a lei, acaso não ouvis a lei? Pois está escrito que Abraão teve dois filhos, um da mulher escrava, outro da livre. Mas o da escrava nasceu segundo a carne, o da livre, mediante a promessa. Essas coisas são alegóricas, porque essas mulheres são duas alianças, antiga e nova. Uma, na verdade, se refere ao Monte Sinai, que gera para a escravidão. Esta é Agar. Ora, Agar é o Monte Sinai na Arábia e corresponde à Jerusalém atual, que está em escravidão com seus filhos. Mas a Jerusalém lá de cima é livre, a qual é mãe de todos nós. Agora a gente precisa entrar no verso 27 até o 31, que é o ponto principal para a mensagem. Eu só li antes para mostrar que o apóstolo Paulo estava falando de coisas alegóricas, pegando as mulheres de Abraão, falando da primeira aliança e da antiga aliança. E isso faz todo sentido com a mensagem das duas casas, né? Aí no verso 27 diz assim: por que está escrito? Quando ele fala por que está escrito, ele está concluindo o assunto de antes. Ele relacionou as duas alianças e a base dele é o que está escrito aqui no verso 27. Está escrito: alegra-te, ó estéril, que não dás a luz, exulta e clama, tu que não estás de parto, porque mais numerosos são os filhos da mulher abandonada do que a que tem marido. Ele está falando isso para os gentios.
Vós, porém, irmãos, sois filhos da promessa como Isaque. Como, porém, outrora, o que nascera segundo a carne perseguia o que nasceu segundo o Espírito, assim também agora. Olha a relação do verso 30 para o 27. Contudo, o que diz a Escritura? Lança fora a escrava e seu filho, mulher abandonada. Porque de modo algum o filho da escrava será herdeiro com o filho da livre. E assim, irmãos, está concluindo, somos filhos não da escrava, e sim da livre. Agora, o que me admira é que tem pessoas que não acreditam nas duas casas de Israel e lê esse texto aqui assim na boa. Ela não entendeu plenamente o que está lendo. Não estou dizendo que não entendeu nada. Isso seria besteira eu falar que não entendeu nada. Mas não entendeu plenamente o que está lendo. Olha só, a mulher escrava, Agar, foi a que foi abandonada. E a que ficou com o marido aqui, quem que é? Sara, não é? Mas olha o que ele disse no verso 27. Porque está escrito, alegra-te, ó estéril, que não dás à luz. Exulta e clama, tu que não estás de parto. Sara era estéril, né? Mas olha só a contradição aqui. Porque mais são os filhos da mulher abandonada do que a que tem marido. Irmãos, ele está tratando de duas mulheres. A abandonada foi Agar. A estéril era Sara. Mas aqui ele fala que mais são os filhos da abandonada do que a que tem marido? Mais são os filhos de Agar do que as de Sara? Obviamente que não. Então como se resolve esse caso? Esse caso é impossível de ser resolvido se você não conhecer as duas casas de Israel, se você não conhecer o que tem na mente do apóstolo Paulo aqui. Porque aqui ele está pegando duas mulheres, Sara e Agar, e está citando um texto de Isaías que fala de duas mulheres, a casa de Judá e a casa de Israel. São duas conexões. Agora, vamos ver a ideia do apóstolo Paulo aqui? Olha só, o apóstolo Paulo aqui está falando de duas cartas de divórcio. E as pessoas não conseguem ver nenhuma. Ele está falando de duas. Não está escrito carta de divórcio, mas ele está falando disso. O erro é não você ir no profeta. E aqui o Espírito Santo prova ainda mais os nossos corações, porque quando você vai no profeta, você já começa a jogar luz na carta. Porque a luz vem dos profetas. Agora eu entendo o que o apóstolo Paulo está querendo dizer, mas ainda que você leia Isaías 54 inteiro, você não vai conseguir entender esse caso. Ainda que você leia o profeta Isaías do 1 até o 66, você não vai conseguir entender esse caso. Quer a prova disso? Vamos lá em Isaías 54. Canta alegremente, ó estéril, que não deste à luz. Exulta com alegre canto e exclama, tu que não tiveste dores de parto. Porque mais são os filhos da solitária do que os filhos da casada, diz o Senhor. O profeta aqui não está falando de Agar e de Sara. Ele está falando das duas casas de Israel. Mas o apóstolo Paulo, ele fez um cruzamento de profecia. Ele cruzou as duas mulheres de Abraão com as duas casas de Israel. E o caso ali está resolvido. Olha o contexto. Paulo provou que esse texto estava falando dos gentios, não é? Mas olha para quem está falando esse texto. Alarga o espaço da tua tenda, estenda-se o todo da tua habitação, e não o impeças. Alonga as tuas cordas e firma bem as tuas estacas. Está falando de um tabernáculo. O tabernáculo não era fincado com estacas? Ele está fazendo alusão ao tabernáculo. Porque transbordarás para a direita e para a esquerda. Tu e a tua posteridade possuirá as nações, e fará que se povoem as cidades assoladas. Aqui está falando de possessão das nações. Não temas, porque não serás envergonhada. Não te envergonhes, porque não sofrerás humilhação. Pois que tu esquecerás da vergonha da tua mocidade e não mais te lembrarás do opróbrio da tua viuvez. Mulher viúva é quando o marido morre, né? Porque o teu Criador é o teu marido. O Senhor dos Exércitos é o seu nome. O Santo de Israel é o teu Redentor. Ele é chamado Deus de toda a terra. Aqui o Espírito Santo está falando que o marido vai morrer no futuro. É Cristo que haveria de morrer. E a mulher que ficou viúva iria se alegrar, porque ia falar de ressurreição, né? A morte do filho está falando no capítulo anterior, Isaías 53.
Mas aqui, irmãos, o texto é diretamente para a casa de Israel. Não está falando diretamente para a casa de Judá, ainda que ela vai fazer parte de tudo isso. Verso 6. Porque o Senhor te chamou como mulher desamparada e de espírito abatido, como a mulher da mocidade que fora repudiada, diz o Senhor, teu Deus. E a gente sabe que a mulher repudiada, a que recebeu carta de divórcio, nesse tempo aqui de Isaías, de Oséias, eles profetizaram juntos, foi a casa de Israel, as 10 tribos. O Espírito Santo está falando com as 10 tribos aqui, fazendo promessa de restauração. Porque por breve momento te deixei. Ele deixou a casa de Israel, deu carta de divórcio. Vós não sois meu povo, eu não sou vosso Deus. Não tenho misericórdia de vocês. Oséias 1, lembra? Porque por breve momento te deixei, mas com misericórdias torno a acolher-te. Lembra que o apóstolo Paulo fala em Romanos 11? Aqueles que não tinham alcançado misericórdia, alcançaram? Lo ruxamá? Lo é não. Ruxamá, misericórdia. Não tenho mais misericórdia, mas Deus promete em Oséias 1 que ele teria misericórdia daquela que não tinha misericórdia e chamaria eles no futuro. Verso 8. No ímpeto de indignação, escondi de ti a minha face por um momento, mas com misericórdia eterna, compadeço de ti, diz o Senhor, o teu Redentor. Se você continua lendo, você vai ver que vai fazer até uma referência à Nova Jerusalém, através de portas, de fundamentos, de pedras preciosas, safira. Aqui, ela vai ser fundada dessa maneira. E o apóstolo Paulo, que conhecia todo o contexto, pegou só o primeiro verso do capítulo 54 como um resumo e aplicou para os gentios. A minha pergunta é, como que o apóstolo Paulo, mestre dos gentios e dos judeus também, mestre das escrituras, vai pegar um texto de Isaías 54, que está falando para a casa de Israel, e vai aplicar sem contexto, sem motivo algum, assim, do nada. Vai catar e colocar na sua carta para os gentios. Como que ele vai fazer isso? Sabendo das promessas do Senhor. Sabendo que os gentios são entrado, os gentios entram na promessa, não por intermédio apenas de um chamamento no futuro, porque os judeus rejeitaram o Senhor. A promessa da salvação dos gentios e da restauração deles já estava sendo falada, irmãos. Já estava sendo falada nas Escrituras. Os gentios haveriam de entrar para fazer parte de Israel por intermédio das 10 tribos. As 10 que foram rejeitadas, Deus vai chamar de novo, não tribo por tribo, origem de carne e sangue, mas num projeto espiritual do Senhor, de maneira que nós, a igreja e Israel, não tem separação. A não ser a separação do próprio território de Israel, onde tem muitos judeus que negam o Senhor. Aí a separação. E isso é o que Paulo está falando em Romanos 9. Quando ele fala, irmãos, quanto a Israel, Romanos 9, 10 e 11. Quanto a Israel, eu tenho dor no coração porque são meus irmãos, eu oro para que eles sejam salvos. Ele está fazendo uma separação da parte territorial. Mas nós, quando ele fala nós, irmãos, ele está se referindo ao Israel de Deus. Como ele fala em todas as outras cartas. E ele chama a igreja de 12 tribos. Atos 26, ele se defendendo perante o rei Agripa, ele fala que era pela esperança de Israel que ele estava preso, cujas 12 tribos se esforçavam dia e noite pela promessa de alcançar a ressurreição. Como que o apóstolo Paulo vai estar falando só que judeus estavam se esforçando dia e noite pela promessa da ressurreição, ele sendo mestre dos gentios? Por que que ele ia tirar os gentios dessa defesa dele? É claro que as 12 tribos na mente dele tinham os gentios ali no meio também, óbvio. Por isso que ele fala em Efésios 2, as duas casas de Israel, cita textos de Oséias, que foi prometido para a casa de Israel, para as 10 tribos literais lá no futuro, que haveria uma reconciliação de todas as coisas, que os gentios fariam parte do povo de Deus. Você entendeu a conexão? Eu vou fazer esse vídeo aqui em porções menores, porque eu não sei se você entendeu como essa carta fecharia a boca de qualquer pastor pré-tribulacionista, fecharia a boca com respeito, mas fecharia a boca, porque não tem saída. O apóstolo Paulo pegou um texto de Isaías 54,
falando para a casa de Israel que recebeu carta de divórcio no seu contexto histórico e aplicou para os gentios, e falou: mais são os filhos da mulher abandonada, casa de Israel, do que a que tem marido, casa de Judá. Original, certinho, ele fez certo, correto. Por que que ele fez correto? Porque ele tinha na mente todo o contexto da palavra de Deus. Como eu disse anteriormente, se você fosse Isaías e lesse Isaías 54, se interessasse por entender o que Paulo está falando lá em Gálatas 4, você não iria resolver o caso. E se você lesse o profeta todo, você não iria resolver o caso. E vamos supor que você dissesse: eu quero ler Isaías e Oséias. Você iria começar já a ter uma luz, mas você precisaria entender as promessas do Espírito Santo na origem, lá com Abraão, Isaac e Jacó. Todo o procedimento. E aí sim, você entenderia o que Paulo está falando em Gálatas 4. Sabe o que significa isso? Que Paulo ensinava tudo isso que eu estou falando para os Gálatas. Por isso que ele pôde resumir o assunto dessa maneira. Ele não ia jogar uma bomba em cima da cabeça deles sem antes ter explicado. E aí você pode dizer: então o apóstolo Paulo jogou uma bomba na nossa cabeça? Não, porque ele explicou isso em outras cartas, com muitas referências, principalmente Efésios 2 e Romanos 9. Mas Gálatas é um show, porque se você não entende Gálatas dessa maneira que eu estou falando, você vai entrar lá e vai ver contradição nas palavras dele. Mais são os filhos da mulher abandonada do que a que tem marido? No contexto da carta, se você fosse ler só a carta, como os pré-tribulacionistas fazem, a mulher abandonada é Agar. Impossível mais seus filhos de Jerusalém. Estava em escravidão. Tem que ser mais os filhos da mulher abandonada da casa de Israel. Primeiro, porque 10 tribos é mais do que duas. Segundo, as 10 tribos estariam no gentio, nas nações, misturando carne e sangue, ao ponto mais de o chamamento e salvação não ser mais por carne e sangue. Na verdade, nunca foi, né? E não é por carne e sangue. Então, quando Deus chama os gentios, é muito mais gentios do que judeus, irmãos. Por isso que mais são os filhos daquela que foi abandonada do que a que tem marido. Então Paulo falou para os Gálatas: se alegrem por isso. Fechou a mensagem? Não tem por onde sair. Por mais que você se coloque num lugar, numa mensagem pré-tribulacionista, não tem saída. Ou aceita, ou ignora a instrução. Não tem saída. Então, quando for conversar com um pastor, com um irmão, e eles começarem a rejeitar a mensagem das duas casas de Israel, saiba que tem um motivo para isso. Ou é defender pré-tribulacionismo, ou é algum outro motivo desconhecido. Joga isso em cima deles e pede a explicação. Você vai ver, não tem saída. E aí, entendeu o porquê que isso ajuda a fundamentar a casa de Israel? E por que que isso varre o pré-tribulacionismo? Porque se você colocar a casa de Israel na mente de um pastor pré-tribulacionista, o efeito disso é ele se desfazer de pré-tribulacionismo. Se não se desfazer, ele não entendeu corretamente o que está pregando. Mas o efeito natural é se desfazer de pré-tribulacionismo, de calvinismo, de adventismo, de todas essas, vamos dizer, seitas, né? Com algumas exceções. Mas na maioria do que a gente vê, são seitas. E através de uma carta e de um capítulo. Uma carta, Gálatas. Um capítulo, Gálatas 4. Um verso, Gálatas 4, verso 27. Aí você começa lá em Isaías 54. Contexto imediato, contexto geral. E aí você desfaz. Qualquer pessoa que tiver ouvidos para ouvir vai ser desfeito o que ela crê, se você usar Gálatas de maneira corretamente. Eu queria que você somasse esse vídeo aqui com o primeiro que eu falei para vocês, e aí vocês vão ver o poder de uma só carta do apóstolo Paulo, por causa das referências que ele pegou dos profetas. Não é por causa da carta do apóstolo Paulo, é porque na carta dele contém textos da lei dos profetas. Somas, equações espirituais, e os resultados estão na carta. Uma só carta tem todo esse poder e tem muito mais coisas que eu não anotei aqui, tá bom? Então é isso daí, irmãos. Verifica a inscrição no canal, dá o joinha, né? Compartilha o vídeo e vamos continuar estudando isso daí. É muito importante. Eu deixei o vídeo um pouquinho longo porque eu quis, mas dá para fazer isso daqui em 10 minutos. Você pode resolver isso daqui em 10 minutos, tá bom?
Fiquem todos na paz do Senhor. Deus abençoe. Até os próximos estudos.